seria essa, a nova cesta de basquete da NBA, você já deve ter visto ou jogado em alguma cesta onde não tinha rede, certo? Se sim, você viu que é horrível, e muitas vezes a gente não sabe se a bola entrou ou se foi um airball. Pensando nisso, uma empresa norte-americana criou a Infinet, que promete resolver esse problema. A Infinet são pequenos spikes feitos de fibra que são colocados na cesta, fazendo com que a pessoa veja que a bola entrou e não fique aquela coisa estranha de arremessar em um aro sem nada. Logicamente, muitas pessoas não vão curtir, pois ela não vai ter aquele barulho indescritível da rede balançando, mas pode ser uma mão na roda para muitas pessoas.